Ih, caralho, hein? Vai tomar no cu, a porra do águia tá em cima, velho. Mas Porra seu do águia amigo tá me acabou de seguindo, liberar, velho. você vai mandar eu sair da moto por causa de quê, senhor? Ah, mano, tá tirando, né, senhor? Então, vocês têm que se orientar vocês aí, porque vocês estão esquecendo de dar o baculejo? Vai. Não, não parece que o senhor sabe não. Seu colega me liberou, o senhor vai e manda eu descer da moto? Não, não tô nervoso, vocês estão entrando em contradição entre vocês, ué. Ele vai vir atrás de mim, mano. Ele vai vir atrás de mim. Pega não, parceiro. Pega não. Eu você não pega não, pau no cu. Vai ter que dirigir demais. Filho, o helicóptero tá em cima de mim aqui, velho. Pode ficar de boa. Que eu ele não pega não, filho. Que é ladrão, filho. Caraca, esse águia em cima não dá pra fugir não, cara. A única coisa dá pra ficar dando olé nessa porra desse águia. Caralho, não dá não, velho. Esse águia tá aqui atrás, filho. Não dá pra fugir dessa porra. Nossa, já sei como é que eu vou fugir, hein? Nossa, tem um túnel ali, cara. Ih, filho, deixei os polícias no chinelo. Já guardei minha moto, peguei meu caminhão, moleque. Nossa senhora, tomei tiro, tomei tiro. Caralho, tomei tiro do helicóptero, velho. Entrei dentro do túnel aqui, agora eles não sabem onde eu tô. Franguinho, mano. Cara, comédia da porra, velho. Eu acho que o tenente tá vindo em bala, hein, mano. O cara tá vindo atrás de mim, se vocês sabem. Eles meteram bala em mim aqui. Quem tá indo? O helicóptero do tenente tá aqui atrás de mim, filho. Tá me perseguindo. O tenente tá na barca, hein, mano. Tem um helicóptero me seguindo, tomei uns tiros aqui já. Gente, mano, pegou em. Pegou o doce. Nossa, furou o pneu. Furou o pneu. Vê que o tenente tá. Atropelou, te atropelaram? Furou o pneu, fudeu. Nossa, velho, já era. Caiu? Era, fugi a pé. Caiu? Tá. Nossa, o que o cara fez, véi? Você tava dando fuga. Tava com o que, Belf? Eu já tava com nada, pô. O Águia tá me seguindo aí. E aí, Joe? Ah. E aí, tudo bom, capitão? E aí, tudo bem? Então. O indivíduo aí tá na mão aí. O pneu, né? Aí a gente conseguiu pegar ele. Oh. Infelizmente eu atropelei ele por causa do lag. Lá, verificou a motor. Não teve como verificar. É o Tonhão, o cara já falou ali, é o Tonhão. Por isso já falou ali, é o Tonhão, se aproxima aqui da motocicleta, cidadão. O cara é tudo queimado, mano. Caraca, cara, meteram pipoco, filho. Tem que... Não deu nada aí? Tem que meter o grampo nesses caras aí, velho. Cara, tu mete o grampo, senão os caras dispensam, hein. Jogou no mato aí não, cidadão? Nada, pô. Só limpo. Não uso nada disso não. Não usa não, né? Ô, oh, cadê o soldado? Colocar você ali na viatura ali, vamos conduzir você. Ô, quem vai levar minha moto aí, cara? Fuga, tem cabo em cima do levado, carro, fica... O guincho. Pode deixar. Fica tranquilo. Coloca ele aí, beleza? Um de vocês leva a viatura. O tático vai retomar aqui do interior aí. SL, coronel. Obrigado aí pelo apoio. Chega mais aqui. Oh, chega aqui do lado da viatura.
Mas vamos levar ele lá. Segue aí na moral. Boa noite. Quer dizer, boa tarde. Aí, agora melhorou. Tranquilo. É, eu sou o William, eu sou investigador aí da Civil. O delegado tá em atendimento ali, posso dar sequência aí na ocorrência. Então, é o seguinte. Esse cara aí, a gente tava numa abordagem lá no interior. Esse cara passou aí uma moto, acho que é umas 250 a 1 milhão, no meio na outra via lá. O Águia fez acompanhamento. O Águia furou o pneu dele e aí deu. Aí quando ele tava indo fugir a pé, eu derrubei ele com a viatura e aí capturamos ele. Não tinha nem motivo pra ele fugir, porque a moto é dele e ele não tava com droga nem nada. Eu não sei o porquê ele fez isso. Mas, né? Ô capitão, parece uma massa. Você trocou tiro com a Águia ou alguma coisa. Ele chegou a ser multado aí por você por alta velocidade ou não? Não, ainda não. Então, cidadão, como é que é o seu nome? Tonhão da Silva. Então, Tonhão, o que deu fogo aí da PM? Qual motivo o senhor tá fugindo? Não sei, cara. Eu vi um helicóptero em cima de mim, cara. Só. O intuito foi só fugir, cara. Sei lá por quê. Você já tem alguma passagem aí ou não? Não, não. Policial, ele tava portando algum armamento ou não? Negativo. Uma cara. O senhor não tem então explicação pra fugir da PM, é isso? Exatamente. Meu policial, você comentou que ele trocou tiro com a polícia, aí procede a situação ou não? Eu tenho que confirmar, mas eu vou confirmar aqui, peraí. Tiro com a polícia? Não tinha nem arma. Caralho, esse policial aumenta, hein, velho. Porra. Então, seguinte, o Águia disse aqui, ó, que ele só... O Águia que atirou no pneu dele, mas ele não efetuou nada contra o Águia nem as viaturas, certo? Vamos deixar ele à disposição da polícia, dos colegas da Civil aí, vambora. O colega da Civil decide o que faz com ele. Leva ele pra cela, depois chama ele, ô delegado? Já pode mandar ele pra cela. Tem a cela que eu continuo batendo um papo com ele lá pra gente definir essa situação. Só me passa a sua versão, que eu não tava ouvindo. E o investigador teve que dar uma saída. O comando de força foi acionado pelo Águia, como apoio, de um indivíduo numa motocicleta verde, pela Dutra. O mesmo tava ao avistar a aeronave, começou a evadir da mesma, botando tanto sua vida em risco quanto de outros transeuntes locais, dirigindo-se pela contramão, dirigindo-se pelo local. O comando de força estava próximo, ao chegar próximo do mesmo, devido a forças maiores da natureza, houve uma pequena colisão com a moto do cidadão, levando... Correto. Estamos os primeiros atendimentos, pela gente, uma nossa... Prestamos o primeiro atendimento, o mesmo se levantou,
Com isso, chegou no apoio o coronel na viatura da Força Tática e mandou a gente armar e conduzir para a DP para verificar a situação do mesmo. Correto, foi encontrado algo de ilícito com ele? Negativo, senhor. Negativo. Positivo. Acompanha ele então com a gente ali até a cela, cidadão. Acompanha a gente que a gente vai definir a sua pena e conversar lá embaixo. Ô, seu Ah, tô delegado! fodido. Que porra é isso aqui, velho? Minutinho só, tô tendo uma ocorrência. Agora daqui a gente já conversa já, Que cidadão. porra é essa, Positivo, velho? positivo. Interessante você, hein? Fala aí, bambino, beleza? Que é isso, velho? E aí, beleza? Ei, bambino, eu vim falar com meu amigo aí, o Rastafari aí. Ai, meu Deus, caralho, que tem cara preso aqui, velho.